partida. Thank you.
Não fiquei bem agora, né? Porque eu vi que eu tô no fundamento, eu disse que eu vi, não é possível. Que não desse nada, né? Engraçado que as pessoas passam rápido. Passando a bola.
Mas se ninguém visse, ele levava. Quando o senhor se candidatar, o senhor vai usar muita força de expressão aí nos palanques. Ele diga, força de expressão. Que careta dela. Olha aí, que ela se fica ali, está lá, e ele vai matar a bandeira do coelho. Hoje vai negar. Tomando maus forrós em São Paulo, em São Bernardo aqui. Hoje não. Eu nem lembro mais do Pacífico, ele não lembra mais. Jogou ruim, viu, quem? Doido. Não, o Sérgio é gente fina, não vai publicar nada não. Por que não?